Boa noite, galera. Estamos aí, dia 17 de 16 de junho, 16 de junho, 90 dia é, de quarentena, sem aulas presenciais. Mais um mês que passa da sua metade, junho, e a perspectiva de nós temos aulas não é. Das boas. Apesar de alguns estados aí já tenha marcado aula para julho, tipo o Ceará. É, parece que o Ceará vai começar as aulas nas, na rede particular dia 15 de julho. Uh, baixei, consegui baixar no meu celular o, aplique, o aplicativo Classroom, já acessei as aulas, não mandei aula pelo aplicativo. Por enquanto, recebi as aulas que eu mandei via WhatsApp. Os Grupos da, da escola. Essa semana endureceu em Porto Alegre as regras para a questão do isolamento social. Eu preciso ir a Porto Alegre, inclusive, mas desde o dia 28 de fevereiro eu não vou a Porto Alegre. Eu sei que não está fácil para todo mundo, né? tá difícil, a gente não tem uma noção exata do que pode ocorrer. E principalmente né, os pais, os alunos estão muito preocupados com o, ano, com o ano letivo e com o ano de estudo dos seus filhos. E a semana eu pude comprovar isso na Escola Mendes que eu estive lá para adequar alguns materiais meus, uh, também fazer com que as minhas aulas entrassem no e-mail da escola, que não estava entrando. E aí, eu fiz algumas adequações e tudo, e tá lá minhas atividades, lá nos e-mails da escola, por pastas. Quem precisar, que não tem acesso à internet, não tem é, os grupos de WhatsApp, pode pegar lá na escola diretamente. E, e eu, eu senti isso dos pais que estavam lá buscando material, buscando informações. A angústia com relação aos seus filhos e ao, e ao ano letivo. Infelizmente, uma pandemia causa esse tipo de preocupação, esse tipo de ansiedade, esse tipo de pânico que a sociedade hoje está vivendo. E alguns se desligam totalmente do mundo e parece que não está acontecendo nada. Parece que não é no planeta Terra que está havendo essa pandemia. E outros, pelo contrário, ficam eufóricos, ansiosos e entram em pânico realmente. E, e acredito que muitos pais... A minha, por exemplo, a minha filha ontem mesmo chegou a chorar que queria aula, que papai, quando é que nós vamos voltar à aula? Mas não é bem assim. As coisas não são bem assim e nem eu tenho certeza de nada. E eu acredito que nem o governador tem certeza de alguma coisa e o nosso presidente, muito menos. Então, é, infelizmente, ainda vai demorar um tempo para as aulas presidenciais iniciarem. E todo mundo está sentindo falta. Então, é temos que se adequar aos novos tempos. E o Class 1 é o, no, é o Novos Tempos. E as aulas à distância, semi-presenciais, virtuais, também é uma realidade. Espero que todos estejam bem. Só gravei esse videozinho para uh, alertar vocês, dar algumas informações, pedir que enviem meus trabalhos que eu estou recolhendo e que essa semana ainda estou recebendo trabalho lá do primeiro trimestre pode me mandar quem não conseguiu mandar por algum motivo ou outro que estarei recebendo também tá pessoal fique com Deus tá? não esqueça de curtir meu canal não se esqueçam de curtir meu vídeo né? e se inscrever no meu canal um abraço a todo mundo fique com Deus espero que vocês estejam bem quem puder fique em casa e quem não puder tome as suas precauções de segurança contra esse vírus. Até mais.